são exatamente 13 horas com 42 minutos. Nós vamos fazer a chamada dos membros da Comissão de Legislação e Justiça do dia 13/8/2024 aqui no plenário Camille Caran. Vamos fazer a chamada. A vereadora Fernanda presente. Espera aí que ficou mudo para mim. Mas eu estou te ouvindo. Vereadora Fernanda presente. Vou sair e vou voltar. Estou te ouvindo. Vereador Ramon presente. Presente. Vereador Sérgio Fernando de Pinho Tavares, presente. Vereador Sérgio. Vocês me escutam no plenário? Eu estou te escutando. Está conseguindo me ouvir aí? Ele saiu para voltar. É, vai voltar. Então, voltei. Opa. Vereadora Fernanda, presente. Presente. Ok. Vereador Irlan. Presente. Presente. Vereador Sérgio. É, vamos aguardar aqui um pouquinho. O Ramon falou, só falta o Sérgio. Está ouvindo aí, Ramon? Estou. Ok. Deixa só o Sérgio entrar aqui, enquanto esse eu vou lendo aqui. Sérgio, presente? Então, presente! Opa! Presente forte, hein? Aquele aluno que acabou de merendar e já está sentado logo na primeira fila. Pois é, ela está merendando ainda. Deu gosto. Deu gosto, né, Fernanda? Então, vamos lá. Então, havendo coro, abrimos a nossa reunião da Comissão de Ação e Justiça da 27ª reunião ordinária da 4ª Sessão Legislativa, no dia 13/8/2024. Ordem dos trabalhos, item 1, comunicação de aprovação das atas da reunião da 26ª ordinária, 5ª extraordinária, visto não ter havido impugnação dessa nos termos regimentais. O item 2, audiência pública não prevista. Item 3, discussão e votação. Parecer sobre proposições sujeitos à apreciação do plenário. Vamos para o item 1 da pauta. É o projeto de lei 919, ele é /2024, ele se encontra em primeiro turno. Ementa, autoriza a desafetação e alienação na forma de venda ou permuta das áreas mencionada. Autoria, o vereador Lamelo, relator, o vereador Jorge Santos. A conclusão do nosso parecer é pela constitucionalidade, pela legalidade, pela regimentalidade em discussão. Para discutir. Para discutir, vereador Lamelo. Primeiro, quero agradecer, vereador Jorge Santos, pelo parecer. Segundo, eu queria deixar para os meus colegas e também deixar registrado aqui. Veja bem, vereadores, é uma área de somente 19,83 metros quadrados. Na hora da construção, isso não foi observado nem pela prefeitura. E aí passou-se o prazo e agora você imagina ter que demolir uma área de apenas 19, só que é o muro todo praticamente da frente do estabelecimento. Então, o objetivo é justamente corrigir isso e depois, quem sabe, a gente tentar modificar a lei ou melhorar a lei para espaços que sejam espaços menores. A própria prefeitura podia acelerar esse procedimento ao invés de ter que passar pelo processo de desafetação. Obrigado, presidente. Ok, mais alguém deseja discutir? Não, né? Então vamos em votação. Como vota, então, o autor do projeto, vereador Irlan? Eu voto com o parecer de Vossa Excelência. Como vota o vereador Sérgio Fernando? Pela aprovação do parecer. Como vota a vereadora Fernanda? De acordo. Vereador Ramon Bibiano? Com parecer. E o vereador Jorge Santos acompanha então o meu parecer. Está aprovado o parecer do PL 919/2024. Fernanda, você consegue presidir daí ou passo para o Irlan aqui? Porque eu sou o autor do projeto. Se o Irlan puder, fica mais fácil para tá, mim, okay. Tem jeito. Então eu passo então o parecer sobre proposições que dispensa apreciação do plenário. Eu passo a presidência ao vereador Irlan Melo. Ok. Projeto de lei, parecer sobre proposições que dispensam a apreciação do plenário. Projeto de lei 895/2024, turno único, ementa, dá o nome de Praça dos Italianos, a quadra localizada no bairro Belvedere, a autoria do vereador Jorge Santos, a relatoria do vereador Ramon Bibiano da Casa de Apoio. A conclusão do parecer é pela juridicidade, pela aprovação, informo que houve uma alteração no parecer, entretanto, a conclusão é a mesma, pela juridicidade, pela aprovação. Coloco em discussão. Discutir, presidente. Discutir, vereador Jorge Santos. Primeiramente, eu quero agradecer ao vereador Ramon Bibiano da Casa de Apoio, né, pelo seu parecer, os demais colegas. Nós tivemos uma reunião com a comunidade italiana e eles vieram pedir a gente que a gente pudesse fazer uma pesquisa dentro de Belo Horizonte
para que a gente pudesse encontrar um local, a qual ainda não tem nome, para que pudesse levar o nome de Praça dos Italianos. E pelas nossas pesquisas ficou difícil encontrar, mas conseguimos encontrar um local, então por isso estamos apresentando o projeto. Agradeço a todos. Continua em discussão. Em votação. Como vota vereador Jorge Santos? Com o relator. Como vota o vereador Ramon Bibiano? De acordo. Como vota o vereador Sérgio Fernando? Pela aprovação do parecer. Como vota a vereadora Fernanda Pereira Altuer? De acordo. Eu também voto com o parecer, declaro aprovado o parecer do projeto de lei 895-2024, turno único. Devolvo a presidência ao vereador Jorge Santos. Obrigado, meu colega. Então vamos para o item 2 da pauta, é o projeto de lei 924-2024, em redação final, emenda, altera a lei de número 11.397-2022, que consolida a legislação que institui datas comemorativas no município. Autoria, vereador Dr. Bruno Pedalva. Conclusão do parecer, é uma proposta de redação final, eu ponho em discussão, eu ponho em votação. Como voto, vereador Erlan? Com a proposta. Vereadora Fernanda? Com a proposta. Vereador Ramon Bibiano? Com a proposta. Vereador Sérgio Fernando. Pela aprovação da proposta. Eu também, vereador Jorge Santos, voto com a proposta de redação final. Está aprovado o projeto de lei, o parecer do projeto de lei 924-2024 em redação final. Item 3 da pauta é o projeto de lei 937-2024. Ele se encontra em turno único. Ementa. Altera a lei de número 11.397-2022, que consolida a legislação que institui datas comemorativas no município. Autoria, vereador Ilcinho da Tabu. O relator, vereador Sérgio Fernando de Pinho Tavares. A conclusão do parecer do relator é pela constitucionalidade, pela legalidade, pela regimentalidade, pela aprovação em discussão. Em votação, como voto o relator, vereador Sérgio Fernando? Pela aprovação do parecer. Vereador Ramon Bibiano? Com parecer. Vereadora Fernanda? Por ser data comemorativa, voto contra. Correto. Como voto o vereador Lamelo? Com o parecer. Eu também acompanho o parecer do relator, então está aprovado o parecer do PL 937-2024. Item 4 da pauta é o projeto de lei 968-2024, se encontra em turno único. Ementa, dá o nome à Praça Nilza de Souza Campos, ao espaço livre de uso público que menciona no bairro Vila Suzana 1. Autoria, doutor Bruno Pedralva, o relator, vereador Jorge Santos. Proposta de diligência pedindo informação por escrito, eu ponho em discussão. Em votação, com o voto, vereador Irlan? Com a proposta. Vereador Fernanda? Com a proposta. Vereador Sérgio? Pela aprovação da proposta. Vereador Ramon Bibiano? Com a proposta. E o vereador Jorge Santos acompanha o pedido de informação por escrito, então está aprovado o parecer do PL 968-2024, turno único. Algum colega deseja falar alguma coisa? Nada mais a declarar, né? Então agora são 13 horas com 50 minutos. Não temos mais nada a declarar. Encerramos agora a Comissão de Leção e Justiça. Boa tarde a todos.